mais um vídeo! Vocês viram que eu já comecei o dia agitada, né? Hoje eu amanheci o dia animadinha, gente. Essa noite eu dormi bem, ao contrário da noite anterior, né? Acabou que ontem eu não lavei minha roupa de cama, vou botar ela pra lavar hoje. Vocês aí no fundo do vídeo vão estar ouvindo um barulho. É os gari que estão lá na rua, estão capinando a parte lá que tem uns matinhos. E daí eles estão lá capinando, por isso vocês estão ouvindo esse barulho. Tá meio escuro, né, gente? É porque eu tô contra a luz. Aqui, gente, é minha roupa de cama. Vou botar pra lavar porque saiu um mormacinho. Vocês viram aí que eu botei os pintos pra fora. Pra eles pegar um solzinho. Aliás, eles nem vão pegar solzinho, não, tá? Porque eu não vou tirar o tampo do viveiro, não. Por causa do gavião. Agora eu vou botar a comida das tartarugas, trocar a água da rubia aqui de fora. Eu tô pretendendo dar uma varrida aqui na lavanderia, né? No quintal. Vou ter que... Porque é assim, gente. Eu vou ter que ir lá ligar a tomada. Liga aqui dentro. Toalhinha aqui, ó. Como eu tenho que fazer coisas aqui atrás hoje, eu resolvi botar os pintos aqui pra fora, entendeu? Que pra quem não sabe, pra quem é novo no canal, gente, eu tenho 6 calopsitas. Todas elas têm nome, é Deb, Rian, Radija, Zafir, Dara e Sara. E eles têm um viveirão aqui fora que eu chamo de Disney, tá? Mas eu só deixo eles aqui fora se eu estiver. Porque aqui, onde eu moro, tem muito gavião mesmo. Então, como hoje eu vou varrer aqui, vou botar roupa pra lavar, eu tenho a piscina pra aspirar, só que eu não vou filmar aspirando a piscina não, gente. Vocês já estão cansados de ver eu aspirando piscina. Entendeu? Aí, enquanto eu tô aqui fora fazendo as coisas, eles estão ali brincando. Aí, ó, tem que tirar os presentes da Rubia. Pera aí, gente. Essas minhas calças tá caindo. Eu tô sentindo que as minhas calças tá caindo, mas não é porque eu emagreci, não, gente. É porque o elástico tá frouxo mesmo. Tirar os presentes da Rubi. Nossa, tá bem sujo o quintal. Eu vou varrer só, não vou jogar água não. Eu vou só varrer. Deixa eu filmar meus pintinhos pra vocês verem. Os inscritos novos. Pra quem não conhece aí, ó. Essa é a Sara. Aquela ali é a Radija. Aquele lá é o Zafi. Essa aqui é a Dara. Deb. E aquele lá é o Ian. Deb e Ian são os pais de Zafi, Sara e Dara. E a Radija eu comprei pra fazer casal, né? Só que o Zafir não quer nada com ela, tadinha. Minha filha! Eu botei banheirinha, comidinha, aguinha, tudo bonitinho aí pra eles. Bom, já botei roupa na Consuelo. Pra quem não sabe, Consuelo é minha máquina de lavar. Eu dei o nome dela de Consuelo. Agora os pintos ficam ali. Vem, Bibi. Bibi. Deita aqui na sala.
Agora eu vou esquentar a sopinha da Rubi para dar o café dela. É, tem bastante coisa para fazer hoje, gente. Bastante. Vamos lá. Eu sou a última, tá? Eu sou a última que tomo café, gente. Primeiro eu cuido dos bichos todos. Vai lá pra sala, não vai pra vovó agora, não. Vai lá pra sala. Deita aí na salinha, deita aí. Já quer ir pra minha mãe, né? Nem tomou café. Eu boto uma colher dessa de sopinha aqui na panela, esquento. Boto com raçãozinha pra ela. Eu não boto muita ração, não, gente. Boto bem pouquinho agora de manhã. Com a sopinha, já dá um sustento nela. Porque a Rubi é assim, se ela comer muito agora, à noite ela não janta. Nossa, eu tô suando demais. Demais. Olha. E ainda tem muito que suar, porque ainda vou aspirar a piscina. Varrer ali fora. Já viu, né? Já viu. Eu vou aproveitar que os pintos estão ali fora. Vou passar plínio. Aqui na sala. Pra quem não sabe, quem é Plínio é meu aspirador de pó, tá? Só dou uma mornada, gente, porque se eu esquentar muito, né? Vou ter que esperar esfriar. Aí, gente, cafezinho de Rubi. Vem, Bibi. Vamos. Aqui, ó. Aqui. Sobe aqui. Papapá. Papa aí. Deixa eu botar um travesseirinho pra você não ficar com dor no pescoço. Pronto. Esse aqui é o garfinho dela, gente, ó. A colherzinha, o garfinho dela. Tirei só pra ela. Papa. Fechando, olha. Então, eu vou varrer primeiro. Eu vou varrer primeiro, gente. Vou varrer primeiro. Entendeu? E ali, a piscina, se a hora que eu acabar de varrer não estiver chovendo, aí eu pego e aspiro a piscina. Entendeu? Enquanto isso, o Bill tá aqui, os pintos tá aqui.
Deixa eu botar vocês lá pra minha frente, assim, entendeu? E eu vou acelerar o vídeo, que é pra não ficar uma coisa chata, né, gente? Eu já estive olhando, esse vídeo já tá grande. Vem aqui, anças. Daqui a pouco vai todo mundo entrar, que vai chover. Vai chover.
Oi? Nossa. Cansei, viu? Vou sentar um cadinho aqui. Não tem como não sentar. Os pintos resolveram tomar banho. A Dara tá ali, Sara tá lá. Olha, gente. Ó, eu não tirei de matinho não, tá vendo? Tem matinho ali. Alguns dali eu tirei, mas outros não. Ficaram. Né? O que que você quer? Você já tomou café? Né? Deita lá na sala que tá mais fresquinho. Deita. Deita na sala. Hum? Hein? O que que você quer? Você quer ir pra vovó, né? Ela quer ir pra minha mãe, gente. Por isso que ela tá assim, ó, com essa cara de pidona, ó. Quer saber de ficar na minha mãe agora. Só quer saber disso. Bom, vamos lá. Eu agora vou catar esse lixo daqui. E vou ter que aspirar a piscina. Vou ter que encarar a piscina, gente. Vou ter que encarar. Catar esse lixo e vou encarar a piscina. Ai, o mormaço tá quente, tá? Vou mostrar. Agora abriu mais um pouquinho o céu. Oi? Tomara que dê tempo pra secar minha roupa de cama. A cara dela. É, gente, vamos lá. Vou catar esse lixo aqui e botar... aspirar a piscina. Gente, eu vou ter que encerrar esse vídeo aqui, porque eu tava olhando e esse vídeo tá enorme já. Eu vou tentar cortar algumas partes pra poder não ficar tão chato, né? Vídeo muito grande. Eu não gosto de postar vídeo acima de 30 minutos. Não posto, não adianta. Entendeu? E eu vou encerrar esse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, gente, pra fortalecer o canal. É muito importante. Dá o like. Comenta, compartilha. Faz os 3-6. Curtir, comentar e compartilhar, tá bom? Galera, beijo pra vocês e até o próximo vídeo.